Fala galera, aqui quem fala, Vagabos Manos, com mais um vídeo pra vocês de Fortnite, primeiro vídeo do ano, tá ligado? E gurizada, um cara comentou ontem no meu vídeo pra eu jogar de controle, só que eu testei meu controle do joystick do PlayStation 2 no Fortnite, não funciona, mano, infelizmente não funciona, então eu vou ter que jogar aqui mesmo solo, normal, no teclado, só funciona controle de Xbox e PS4 no Fortnite. O meu de PlayStation 2 não funciona, onde é que eu vou cair, manos? Onde é que eu vou cair, cara? Eu acho que eu sei onde eu vou cair. Eu vou cair na prisão, mano. Eu vou cair na prisão. Ah, mano, eu tô... eu não vou ganhar, mano. Olha, eu tô com um personagem homem, tá ligado? Aí nunca dá bom, mano. Mas, enfim. Acho que eu nunca caí na prisão em vídeo. Nem sei. Eu não caio muito na prisão. Não gosto muito de cair porque eu fico confundindo o áudio, mano. Das portas, sei lá. Fico todo confuso. Mas, enfim, vamos lá na prisão. Vamos na prisãozona, né? Sempre cai gente aqui, então posso morrer cedo ou posso matar e ficar com alguns itens. E pode dar bom. E como é que foi a virada do ano de vocês, gurizada? A minha foi muito nice, Chorvsky. Foi muito da hora, mano. Já vamos aqui cair no baú? Tô com paciência hoje, não. Vou pegar aqui. Cadê meu... Eu não peguei o rifle? Aqui meu rifle. Ah, bom. Tinha que ter um rifle, né, mano? Agora sim. Agora sim. Vou pegar munição aqui. Eu não vi mais ninguém cair aqui na prisão. Mas enfim. Opa, tem gente sim. Vou pegar item aqui. Opa, sniper roxo. Tem gente aqui, mano. Onde que tá o cara? Tá uma estreifada aqui. Sei lá onde ele tá, mano. Tem um cara aqui. Tá aqui pertinho. Vamos subir pra cima. Só pra ver se ele tá aqui em cima. Opa, mini escudo, hein? Aí sim. O cara tá aqui, mano. O cara tá aqui ou tá fora ou tá aqui embaixo. Mano, o cara tá logo aqui do lado. Eu vou atacar ele, mano. Aqui em cima dele, porque... O cara tá ali, ó. Ah, ok, não dá pra construir aqui. Tem um monte de... O cara tá bem nesse prédiozão aqui. Tá ali, ó. O cara tá ali, mano. Como é que eu tô sem escopeta? O cara tá aqui em cima. E ele me escutou. Ali o cara. Olha o cara. Tira a cara. Bota a cabeça. Bota a cabeça. Ah, não, travou. Ah, não, mano. Nossa, quase trolei. Mano, quando dá essas travadas no meu PC, cara, não sei. É sempre quando alguém chega, tipo, minha tela congela, mano. Eu fico todo desesperado, cara. Puta vida. Deixa eu já usar aqui meu escudinho. Caramba, mano, não sei porque meu PC fica congelando no Fortnite toda hora que aparece, sei lá, mano, fica congelando. Isso me deixa muito brabo, mano. Muito brabo, o cara só tinha uma 12. Se ele tivesse rifle, ele me matava. Pelo jeito não tem mais ninguém aqui, mano. Sei lá, eu só escutei o cara. Vou ver o que tem aqui por perto, na prisão. Madeirinha. Nada, nada. Mais madeira. Madeira de graça é sempre bom, né, mano? Opa, munição de rifles. Deixa eu ver o que tem aqui por... Ah, munição não. O que tem aqui? Não tem um escudo, hein? Aí sim. Vamos lotear toda essa prisão, cara. Porque pelo jeito não tem mais ninguém aqui, não. Ou tem. Ali o cara, ali em cima. What? Como que esse tiro não pegou, mano? Foi muito na cabeça. What? Eu até mirei, cara. Ah, não. Eu podia ter matado o cara. Eu até mirei na cabecinha. Como é que não deu? Ok. Vou vir por cima porque o cara tá meio perdido. O cara tá mais perdido que eu.
Cadê você? Meu amigo. Vamos quebrar isso aqui. O cara sumiu. Tá aqui embaixo. Ali o cara. Tá. Nossa, o cara tá muito morto. Sem munição, mas o cara tá mais perdido que eu, mano. Eu atirei e o cara nem virou pra trás. Ah, ok. Ok. Olha o cara ali correndo. Ó, um tiro de 12 mata. Não, tirou 3 de HP. Tá, esse cara tava muito perdido. Preciso de munição de rifle. O cara não tinha munição de rifle. Ok. Não, eu prefiro essa aqui. Eu vou usar essa aqui, mano, de um tiro só. Roxinha que... A cor roxa eu acho bonita. Ah, nessa torre já vim. Tem uma torre que eu não fui, mano. Não sei se alguém foi em todas as torres. Mas enfim. Tem muito item na prisão ainda, cara. Certeza. Em cima? É, ali tem munição, hein. Aí eu preciso de munição. Ok, não dá pra pular aqui. Mas a gente constrói escada, né? Porque a gente é o tipo arquiteto. A gente tem estilo arquiteto. Ah, mano, eu quero munição de rifle. De rifle, cara. Quer dizer, não tinha uma outra M4 aqui por perto? Aquela deve ter 30 balas no pente. Não era que tava aqui, ó. Aí, agora sim. 30 balinhas no pente, pelo menos. Melhor que 7, né? Mano, eu quero de rifle. De rifle. De rifle, ó. Tem atadura aqui no meio. Ninguém pegou, ok, né? Essa torre, mano. Eu não vi nessa torre aqui. Não sei se alguém veio. Mas enfim, opa. Acho que ninguém veio aqui não, hein. Oh, munição, aí sim. Aí sim. Mais nada. Opa. Caramba, mano. Eu não vi uma de rifle. Tá, vou subir aqui na torre. Ver se alguém já veio. Opa, não vieram aqui não, hein. Não vieram aqui, beleza. Baúzinho. Ok, munição de rifle já ajuda. Bastante. Bastante. Ó, tem mais munição ali. Aí sim, cara. Eu só quero munição de rifle neste momento. Neste momento aqui de... do meu jogo. Vem munição. Vem munição. Ó, mais munição ali. Ah, mas não dá pra construir nada aqui. Tem muito poste, carro, cê é louco. Aqui. Ah, sai, poste. Sai. Sai. Mano, eu tô no safe, então. Vou pegar aqui os itens que eu preciso pegar. Partir pra cima, né? Agora sim, mano. O drop tá logo ali. Eu vou pegar o drop. Porque tá muito do meu lado. Não quero nem saber. Se vier uma bazuca, eu estou feito. Estou feito. Ó, não tem mais madeira, ok. Se vier bazuca, estou feito na minha vida. Não tem ninguém aqui, não. Não veio... Ah, mano. Aí vem uma sniper. Que eu não quero. E eu já... Ah, não, mas... Nem pra vir um... Uma... Ah, tem essa granada. Eu vou pegar essa granadinha aqui de dança. Pode ser da hora. Pode ser da hora de usar, né? Tudo que eu queria agora é um suquinho de pepino lá, mano. Só pra ficar sem nos dois ali. Na vida e no escudo. Isso que eu tô falando, né? É disso que estou falando. Tá, não tem mais nada pra fazer aqui na prisão, então... Vamos meter o pé. Meter o pé. Tem o pântano aqui? Cara, eu acho o pântano o pior lugar que tem. Um dos piores lugares. Sei lá, não gosto daqui não. A única coisa boa é essas árvores que dão muita, muita madeira, mano, se é louro. E eu tô precisando de madeira, né? Então vamos pegar uma madeirinha aqui? Não custa nada. Primeiro eu só vou ver se tem algum item aqui. Munição de secundária. Não. Tá, acho que não tem ninguém aqui, não. Vamos farmar uma madeirinha aqui, não custa nada. 28 de madeira. Mano, aquelas árvores no meio do pântano ali, que são gigantes, dão tipo 100 de madeira. Dão muita madeira, mano.
Tipo essa, só que eu não vou entrar porque eu fico lento ali no pântano. Não tô afim, não. Não tô afim de me sujar, mano. Eu sou um loirinho bonitinho, fortinho. Não tô afim de me sujar, não. Agora sim, né? Agora sim, mano. Estamos com 100 de madeira, 100 de pedra e 100 de metal. Tem um drop ali na frente. Vamos costeando aqui. Mano, só tem 12 vivo, cara. What the fuck, mano? Os caras se mataram muito rápido. Muito rápido. Eu tenho 60 munições de sniper. E 60 de rifle, cara. Eu trocaria 30 de sniper por 30 de rifle agora na boa, assim. Sem pensar duas vezes. Tem que vazar aqui, mano, porque os caras estão em guerra. Esse é meu momento de partir pra área safe. Tem ninguém aqui? Não, eu vou costear aqui, mano, porque tem gente aqui, tem uma base ali, mano. O cara não me viu. O cara não me viu, mano. Tem uma base ali. Eu tô meio que fudido, né? Meio não, tô fudido pra caralho. Tô fudidaço. Ih, tem outra ali. Dá cara, eu sei que tem alguém aí, mano. Ou não, né? Porque não tá no safe, tá? Não, não tá no safe, eu acho. Mas enfim, vamos esperar aqui ainda o safe vir pra cima. Aí a gente avança, né? Porque eu tô muito mal spotado, mano. Se eu avançar, os caras vão partir pra cima de mim. Então eu vou esperar um pouco. Tudo que eu quero agora é que apareça uma bazuca na minha frente. Mano, não tô vendo ninguém ali, cara. Será que tem alguém ali naquela base? Não sei, né? Mas eu vou ter que partir pra cima. Vai ter que ser agora, né, mano? Vai ter que ser agora. Okay, mano. Caramba, acho que não tem ninguém aqui não, hein. Deixa eu subir. Não tem ninguém aqui não. É, não tá no safe, né. Ai, como eu sou burro. Não está no safe, tem um cara ali. Fudeu. Ah, mano, o cara vai. Foi pro pouco, nossa, tomei. Tomei no rabo. Desesperei, desesperei. Calma, o cara me viu, o cara me viu. Vou me enganar o cara, pensar que ele está no safe aqui, ó. E driblar ele. Aí ele pensa que ele está na base ainda. Não, só que não, né? E agora que eu morro. Ai, maldita árvore. Ah! Mano, fudeu, não dá pra construir nada aqui. Meu, tem um cara bem aqui. Ok, mano, não dá pra fazer parede aqui. Mano, tem um cara em cima de mim. Tem um cara em cima de mim. Olha o cara trocando de arma ao vivo. Olha a base que o cara fez. Mas a gente não tá no safe, mano. Que azar, cara. Bom, tem que usar aqui minha atadura. Na espreita, da espreita. Ó, enquanto o cara tá atirando, vamos usar aqui. Ó, talvez o cara não esteja nos escutando, hein. Tá distraído ali. Tá descendo. Ó o cara. Tomou? Tomou? Vamos lá, guys. Esse cara tem item interessante. Agora sim, hein. Agora sim, hein. Me dá esse kit aqui. Não, não. Kit. Aí, agora sim. Agora sim, né, mano. Que? Que? Eu não peguei o kit. Ah, não, mano, tá trolando, eu peguei muito. Ah, não, isso foi trollagem. Não, eu peguei, mano. Eu peguei. Ah, não, agora ferrou. Tá ali embaixo, o safe tá vindo, mano. Ah, eu não peguei o kit, mano. Tem um cara ali. Ah, pro pouco. O cara vai entrar lá na prisão. Vamos dar o pé daqui. Opa, opa, opa. Espera aí, gurizada. Essa parte final do vídeo, mano, eu fiquei falando prisão, não sei porquê, tá ligado? Eu nem tava indo pra prisão. Era a cidade de retail, então
Eu falei prisão 1 milhão de vezes, mas enfim, não era prisão, me enganei, desculpa, segue o vídeo. Nossa, mano, o cara não viu. Mas vamos ter que avançar, né? Não tem escolha, não. Não temos escolha. Alguém atira? Ninguém atira, não? O cara me viu. Manos, eu não tenho opção, vou ter que invadir o cara. Tô fazendo várias escadas aqui pra driblar ele. Nossa, mano, o cara não me matou, velho. Sem HP eu não morri. Nossa, mano, eu só preciso me curar. Tá, tem atadura aqui, deixa eu pegar mais cara. Ih, só, na real o cara não tinha muita coisa, não. O cara só tinha mais cara. Me dá atadura. Me dá essa atadura aqui. Ah, mano, nem um escudo, nem um suquinho pra nós. Só uma atadura, cara. 60 de HP. É, manos. Estou ferrado. Mas calma. Estou no safe. Praticamente. Vamos lá. Tô esperando os caras se matar. É a minha chance. É os caras se matar e eu partir pra cima deles ali se atirando. Aí eu ganho. Né? Esperança última que morre. Bom, mas eu peguei muito aquele kit, mano. Ah, cara. Ah, eu fiquei indignado agora. Como é que eu não peguei aquele kit? Muita trollagem. Tem uma base aqui. No safe já, mano. Aí sim, né? Aí sim, manos. Tá. Tô em cima da prisão. Provavelmente tem alguém escondido numa árvore, alguma coisa assim. Eu não vou atirar porque estou com pouco HP. E eu posso morrer a qualquer momento. Minha esperança é que os dois se enfrentem. Se dão vários tiros, fiquem com pouco HP e eu ganhei a partida. Cadê os caras, mano? Mano, eles só podem estar na prisão. Manos. Cadê os caras? Eles estão dentro da prisão, os dois, certeza. Não, não estão moi. Não estão em moita, não. Tá. Ah, mano, se eu tivesse andando de HP, eu metia lança-granada nessa prisão ali. Mas tô com pouco HP, cara. Putz, azar, mano. Opa, tem alguém aqui. Tem alguém aqui perto. Tá na prisão, mano. Tá na prisão, certeza. Eu não tô entendendo. Cadê os caras, mano? Eu vou ter que ir pra frente. Os caras não estão se matando. Nesse espaço minúsculo. Safe. Vai, calma. É a escada. Aí. Tá, mano. Ok. Tô entendendo a mais nada. Ó, não dá pra construir aqui, mano. Que? Que bugado? Que bugadinho. Vou fazer uma porta aqui. Agora sim, né, manos? Agora sim, né, manos? Mano, mas eu não tô entendendo. Os caras não estão se atirando. Olha o tamanho do safe. Eles só podem estar os dois na prisão. Não tem outra explicação. Se atirar no chão, eu vou cair, minha base vai cair. Então, não adianta. Tá. Tô indignado já. Os caras não estão se matando. Eu não tô entendendo, cara. Os dois têm que estar na prisão. Não tem outra explicação plausível.
Ai, tem um cara aqui, mano. Os caras estão na prisão. Os caras estão na prisão. Olha o cara aqui. O cara tá destruindo minha base. Ali o cara, tá ali embaixo. Mano, cadê o outro? Beleza. Mano! Não creio nisso. Mano, alguém me explica como que os dois não se encontraram, cara. Eu tava em cima, os dois estavam na... Não, não, isso eu não entendi. Esse cara sortudo... Ah, mano... Que azar, cara. Não creio, mano, esse cara foi muito sortudo. Eu não entendi como que os dois não se encontraram. Tipo... pra mim não fez sentido nenhum. Puta vida. Mano, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Ah, mano, que azar, cara. Pô, eu fiquei em terceiro, mas tipo...